Olá, bom dia. Vamos ensinar hoje o procedimento para gravar o PIC aqui, tá, gente? Então a gente vai conectar aqui o PIC a uma porta USB, do seu computador. De preferência que dê as portas USB que tá ligado à máquina, né, à placa-mãe do computador, tá? Se for um desktop, na parte traseira, que é a parte USB. Agora a gente vai vir aqui, ó. O MPLAB, né, ó. Program. Programa, né? Select. Aí vai aqui, ó, selecionar aqui, ó. Ó, em Program, depois instala o MPLAB, tá? Que acompanha o CD. Program Select, vem aqui no PIC Kit 2, ó. Dá um zoom aqui, gente. PIC Kit 2. Aqui no caso aqui a gente vai gravar primeiro aqui, ó, o 16F 876A, tá? Então a gente vai vir aqui, ó, no Configure, Select Device. Aí vai abrir essa janelinha aqui, ó. A gente vai selecionar aqui o PIC, ó, 16F876A. Você vê que ele vai deixar um indicativo verde aqui, ó, que ele grava, tá? A gente vai dar um OK aqui. Assim que a gente dá um OK, ele vai dar uma resposta no gravador aqui, ó, dizendo que está pronto aqui, tá OK? Agora a gente vai importar um arquivo aqui, ó, sempre em hexa, tá? File, Import. Você vai abrir uma janelinha que já deixei pronto aqui, né, ó. A gente vai selecionar o PIC que a gente quer gravar, o programa em hexa aqui, tá? Aqui, ó. Selecionei aqui, ó, 16F876A. Aí selecionei ele aqui, ele vai ficar atrás de azul. E vou dar um OK aqui, um abrir. Tá? Ele já importou o programa. Agora, para a gente ter uma ideia aqui, deixa eu abrir aqui um manualzinho, né, que acompanha o produto. Manual. Só para a gente dar uma olhadinha aqui, tem uma configuração para fazer de jumpers aqui, tá? Nós temos duas versões de gravadores PIC. Tá abrindo aqui que é meio lento aqui. Meio lentium. Carregando aqui. É para ter deixado pronto, né? Aqui, ó. Abriu o manualzinho do nosso gravador, tá? Vai vir aqui na matriz de jumper, a parte que interessa. Para cada PIC, ele vai ter uma matriz de jumper desejável, tá, gente? Para a gente poder gravar aqui, tá? Explicativo, que é muito comum a gente não configurar aqui e não funcionar. Aqui tem os tipos de desenhos de PIC, né? No caso aqui que a gente vai gravar aqui é um de 28 pinos. Então a gente vai se enquadrar aqui, ó, nessa tela aqui, tá? A versão da placa que nós estamos testando é essa daqui, ó. Então você vai fechar esse jumper aqui e esses dois jumpers aqui, ó. Vamos abrir aqui pra gente ver aqui, ó. Ó, o jumper aqui fechado e os dois jumpers aqui fechado, correspondente ao da placa aqui, ó. Você pode colocar o dedo pra gente ver aqui, ó. Tá vendo, ó? Jumper e jumper. Feito isso aqui, a gente vai voltar pro MPLAB. Outro MPLAB, a gente vai vir aqui, ó, Program Settings. Aí você deixa desflagado, tá vendo, ó, os avisos aqui, ó, deixa todos desticados. Select DVD, VDD também deixa desticado, ó, conforme essa configuração na tela aqui, tá, gente, ó, tá vendo, tudo desticado. Os avisos também deixa desticado. Aí dá um OK, tá? Aí ele já atualizou ali, ó, tá vendo, ó, PIC Kit pronto aqui, ó. Agora a gente vai inserir o PIC aqui em questão, ó. Ó, eu fiz a importação do programa, conectei, né? Agora eu vou conectar o PIC aqui, ó, na janelinha, né, pra gente ver aqui, ó. Feito isso, ó, com a franja do PIC aqui, ó, pra cima, né, junto do soquete aqui, e voltaram a gravar. Vou dar duas vezes aqui. Primeiro apontando pro software, né, ó. Eu venho aqui, ó, em Program e Programar. Vamos ver o que acontece aqui, ó. Bem muito rápido, ó. Programar, ó. Corre a barrinha verde, ó, dizendo que gravou. Olha as mensagens de erro aqui, ó. Nenhuma mensagem de erro, né? Não sei se dá pra ver direitinho aqui. E agora eu vou simular de novo a gravação, só pra gente ver o que acontece com o PIC aqui, ó.
Programa. Ó, ele pisca o vermelho de ocupado, carregando os dados e já foi. Vai apagar o vermelho e já gravou. Então, ó, vem aqui, ó. Tá vendo? Vou simular de novo com a telinha pronta aqui, ó. Parada aqui, ó. Programa. Vendo? Selecionando. Verificando e gravou. Vou dar agora um verifique aqui, ó. Bem na tela aqui é um verifique, tá? Como é que acontece com o pique aqui, ó? Ele vai gravar o que ele está escrito com o que está gravado lá. Ó, verificando os dados. Ok, ó. Verificação, configuração de memória, tudo ok. Agora nós vamos selecionar um outro pique, ó. Esse vizinho aqui, ó. Que é o 16F877A. Então vou vir aqui no configure, como é um outro pique, né? Ó, vem aqui, ó. Configure, select device. Vou selecionar outro pique aqui, ó, ver se ele grava. 16F877A. Assim que eu selecionar o pique aqui, ó, ele vai correr uma mensagem aqui que ele vai dar uma carga de novo no gravador aqui, com a carga nova desse novo pique que nós selecionamos, tá, gente? Ó, vou dar um zoom aqui, a gente repara aqui no fundinho que ele vai atualizar ali, tá? Ó, vou dar um ok aqui agora, ó. Ó, atualizou a carga, tá? Ó, sumiu tudo, ó. Aí ele dá uma mensagem aqui, ó. O pique não está detectado, mas tudo bem. Agora a gente vai vir aqui, ó, Program Connect. Ele vai conectar o pique, né, ó. Ó, que legal. Até bom aparecer, ó. Ele deu uma mensagem de erro, tá vendo? Eu mandei conectar. Porque como ele usa a porta aqui USB do computador para alimentar o circuito, tá vendo? Ele dá um alarme se o pique estiver conectado aqui, ó. Tá vendo? Ele deu esse alarme aqui, ó, da tensão, ó. Da tensão abaixo. Aí ele dá um alarme. Agora eu vou tirar o pique aqui, ó. Desconectei o pique, tava deixando ele até de ladinho aqui, ó. E vou pedir para conectar de novo, ó. Vai ver que o alarme vai sumir. Programa, connect. Ó, o alarme desapareceu, tá vendo? Ó, dá uma mensagem que tem 5 volts e tá pronto. Como nós vamos agora gravar o 16F877A, vou ter que importar um outro programa. File. Import, tá vendo? E vou importar aqui um outro programa, ó. 16F877A, esse aqui, ó. Tá? Selecionei, vou dar um abrir aqui, ó. Abrir. Feito isso, ó, eu venho aqui agora, né? Configuro o jumper, né? Como ele tem 40 pinos, a matriz de jumper permanece a mesma, tá? Vou inserir o pique. Gravando aqui com a mesma. Ó, inseri o pique aqui, né? Certifique que ele tá certinho no socket ZIF. E vou dar um prensar aqui, ó. Prensei. E vamos gravar agora, tá? Vou pôr pra gravar, ó. Program. E programar. O que acontece? Ele vai correr uma barrinha, ó. Dizendo que foi tudo bem. Vamos ver o que acontece com o gravador aqui novamente, ó. Dá um zoom aqui, ó. Programar. Tá vendo? Gravou, tudo bem? Vou dar um verificar aqui, ó. Verificar. Olha, pisca o verdinho, já verificou. Vamos ver o que acontece aqui na tela aqui, ó. Agora vou simular na tela as mensagens aqui, ó. Eu vou pedir para gravar, hein? Ó. Aqui, ó, para gravar. Programar, tá? Vamos ver aqui, ó. A mensagem, ó. Tá gravando, a barrinha corre rapidamente, ó. E gravou. Agora vou pedir para verificar, ó. Programa, verifique. Super rápido, ó. Quer dizer que não teve erro. É isso aí, gente. É essa dica aí para os gravadores PIX da Sergitec, tá? Produto de ótima qualidade, montagem industrial. Facilita muito aqui o uso para aplicação em indústrias, estudantes de engenharia, cursos técnicos, até mesmo pessoas autodidatas, né? Que conhecem muito bem, até mais do que a gente aí. Um abraço aí, boa sorte a todos aí. Tá aí, curta a nossa página aí, nossos vídeos aí. Até a próxima aí, gente.